adivinha onde é que eu tô? Vou te dar uma dica. Este é um lugar que foi feito para as crianças de 0 a 3 anos de idade. Já sabe o que é? Pois é, essa é a nova creche de Jaguariúna. Vem comigo que eu vou te mostrar tudo. Este é o Centro de Educação Infantil Deise de Oliveira, que fica em uma área de mais de 810 metros quadrados. Espaço suficiente para atender 108 crianças e o melhor, em período integral, assim como todas as outras creches de Jaguariúna. Aqui as crianças vão frequentar salas como esta do berçário, que tem brinquedos, armários, berços como estes aqui, olha. E o melhor, fica bem ao lado de um trocador. Aqui, ó, acesso direto para este outro espaço que está todo equipado para atender melhor os pequenos. Já deu para perceber que a obra foi totalmente planejada para oferecer boas condições de aprendizado, conforto e segurança, né? E tem mais! Esta outra sala é do maternal, para as crianças um pouquinho maiores. E aqui, ó, já tem lousa, onde serão passados os primeiros ensinamentos. Ao todo, são 9 salas de atividades, onde cada detalhe foi escolhido cuidadosamente para garantir a qualidade no atendimento. Afinal, isso significa tranquilidade para os pais que, enquanto trabalham, têm a certeza de que aqui seus filhos estão sendo muito bem cuidados. E como as crianças vão passar o dia inteiro na creche, em período integral, nesta cozinha serão preparadas as refeições. E olha só, tem um fogão enorme, geladeira, freezer, tudo novinho, pronto para ser usado. É isso que a Prefeitura de Jaguariúna faz por você e pela sua família. Nossa cidade tem 16 centros de educação infantil. E você pode esperar mais, viu? Porque em breve será entregue o novo Centro de Educação Infantil no bairro IP. Aqui em Jaguariúna é assim. A gente investe forte em educação para garantir um futuro melhor para as nossas crianças.